O governo australiano apoiou mais de 10 mil dólares americanos à Associação de Eficiência de Timor-Leste, ADTELI. Estas verbas foram disponibilizadas durante o período de confinamento. O diretor da Associação de Eficiência de Timor-Leste, ADTELI, César da Silva, disse que a entidade tinha reunido com membros da associação para gerir os fundos. A Associação de Eficiência de Timor-Leste, ADTELI, deverá utilizar este orçamento para apoiar os portadores de deficiência. Um projeto denominado por DFAT da Austrália que nos apoiou durante o estado de emergência. ADTELI irá promover ações de sensibilização aos portadores de deficiências. Vamos também apoiar com necessidades básicas aos cidadãos com deficiências durante o estado de emergência. A entidade também está a optar trabalho não presencial a membros da organização. Com a cerca sanitária, a ADTELI informou aos membros que fiquem em casa e trabalhem através de via online. Timor-Leste registra atualmente 30 mil portadores de deficiência e 35 associações de defensores de pessoas com deficiências. José Arroso, Agostinho Neno, RTTL.